www.teodorosampaio.com.br. Você fala com a gente aí. Aê, programão Amigos do Teodoro e Sampaio! Muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado pela sua companhia. Você já sabe, nós estamos aqui com vocês todos os domingos para trazer muita música, alegria, entretenimento. E agora, de volta ao Marcelo Teodoro, vamos bater papo com o Teodorão aqui, né? Mais conhecido como Teobaldo. Bom. É? Eu... Teobaldo e Sapucaia. Onde é que é? É? Alô, São Sebastião do Anta, em Minas Gerais. Abraço. Olha, eu quero agradecer essa dupla que vai vir cantar aí no programa da gente. Quando eles fizeram o show lá em Londrina, nos recepcionaram com muito carinho lá no show. Realmente foi um grande sucesso. E eu quero agradecer o carinho. E eles pronunciaram o nome do Marcelo Teodoro. Eu quero agradecer o Mariporã que esteve lá com a gente. Um abraço, viu, Mariporã? É, o compadre. Um abraço também pro Clodoaldo. Clodoaldo, você tá... não parou de jogar bola não, né? Vamos ver se nós marcamos uma pelada aí. Mariporã é um homem de coragem. É. O dia que caiu uma torre em cima do prédio nosso de São Paulo, eu torci correndo na frente dele com um gravatão atrás de mim. Um abração pro Mariporã ainda. Vamos trazer eles então pra cantar? Pedro Bento e Zé da Estrada. Só 20 anos. Segura que a moda é muito boa. Baixa a goia. Trago um sentimento triste, sentimento que fere o meu peito com profunda dor. Velhas ilusões que me traz o tempo, uma história negra e um maldito amor. A mulher que eu quis me deixou por outro. Eu segui seus passos e matei os dois. Eu não fui culpado porque estava louco, louco de ciúmes, louco de amor. A lei da minha terra ditaram a sentença, me deram sem clemência 20 anos de prisão. Aqui por entre as grades são longos dias meus, vendo o céu azulado onde se encontra Deus. A mulher que eu quis me deixou por outro. Eu segui seus passos e matei os dois. Eu não fui culpado porque estava louco, louco de ciúmes, louco de amor. Falei da minha terra, ditaram a sentença, me deram sem clemência 20 anos de prisão. Aqui por entre as grades são longos dias meus, vendo o céu azulado onde se encontra Deus. Programa Amigos do Teodoro e Sampaio. Nós vamos para um breve intervalo comercial. O nome de Drebor Borrachas, Matsuda, quem usa não muda, e Perfundo Bradesco. E a gente volta já já!